Se você acha que camarão, se esta ideia seu curso é sem graça, prepare-se para mudar de ideia. O camarão pistola está aqui para explodir sua cabeça, literalmente. Esse pequeno crustáceo tem uma arma secreta. Uma garra que se fecha tão rápido que cria uma bolha, uma explosão subaquática. A onda de choque pode chegar a 218 decibéis, mais alto que um tiro. E sabe o que mais? A água ao redor da bolha esquenta a uma temperatura próxima à da superfície do Sol. É isso mesmo que você ouviu. Ele atordoa e cozinha sua presa em um segundo. Imagine um camarão tão poderoso que pode quebrar o vidro de um aquário. A natureza realmente deu a esse bichinho uma mini arma de destruição em massa. É tipo um Faustão dos mares, só que ímetro. Siga nosso canal e deixe um comentário se é maior. Por salvar você encararia por esse camarão pistola.